Diretamente de Israel, Sheila Bromberg, a nossa correspondente de turismo, mostra hoje a Cesareia Marítima. É com você, Sheila. Shalom, shalom. Olá, meus amigos do Shalom Brasil. Olá, Rudy. Hoje nós vamos dar uma volta por Cesareia Marítima, um lugar muito, mas muito bonito, sentido norte de Israel. Vem comigo. Cesareia Marítima, uma cidade portuária fundada em 13 a.C. A cidade foi o centro administrativo romano na Judéia desde o estabelecimento da província da Judéia após a derrubada de Arquelau em 6 d.C. Ela recebeu o nome de Augusto César. Hoje, parte da Cidade Velha é um parque nacional sob a gestão da Autoridade de Parques e Natureza, em conjunto com a Cesareia Development Company. Perto da antiga Cesareia, a moderna Cesareia foi estabelecida no século XX. Desde a sua criação, há cerca de 2.030 anos, e ao longo dos vários períodos, Cesareia tem sido uma cidade portuária vibrante. A sua importância e riqueza arquitetônica fizeram dela uma das cidades mais importantes do Império Romano e Bizantino, uma cidade de passado, presente e futuro que serviu durante a maior parte de seus anos como capital da Terra de Israel, um remanescente de esplendor e poder de uma antiga maravilha da engenharia do maluco, mas incrivelmente inteligente engenheiro da antiguidade, o rei Herodes. Você pode ver a maravilha história da cidade de Cesareia e a fascinante figura do rei Herodes, o construtor, no centro de visitantes do porto de Cesareia. Cesareia é um parque arqueológico tombado pelo patrimônio cultural e um dos locais turísticos mais populares de Israel. É um centro de atração e uma âncora turística a nível internacional. Alguns anos atrás, o New York Times o recomendou como um dos 50 melhores lugares para viajar e, de fato, mais de 1,5 milhão de visitantes que visitam o local desfrutam de uma combinação única de antiguidades, galerias, restaurantes, gourmets, sobre a água e projetos arqueológicos que não foram vistos assim em Israel e no mundo. Muitas galerias de arte e um teatro que ainda é hoje utilizado para shows, restaurantes e uma vida bastante movimentada por turistas e pela própria população israelense. Um lugar lindo, de astral maravilhoso, que vale muito a pena ser visitado. Thank you.
está voltando aqui para Israel. Se você precisar de alguma informação, quiser conversar, entre em contato pelos meus e-mails sheila.brum.12@gmail.com ou sheila@amaral-tours.com ou pelo meu canal do YouTube, ou pelo Facebook, ou pelo Instagram. Em algum lugar eu estarei para te atender da melhor forma possível.